Será que a base Dali Tint Cream da Nina Secret vale a pena? Oi, meus amores, eu me chamo Francine Monteiro, sou maquiadora. Se você gosta de resenha, tutorial de maquiagem, já se inscreve aqui no canal, ativa as notificações para não perder nenhuma novidade. No vídeo de hoje, meus amores, eu vou resenhar aqui para vocês a base Dali Tint Cream da Nina Secret. Já adianto que o link de onde você encontra essa base, vou deixar aqui na descrição para vocês, então chega de papo, bora pro vídeo de hoje. Bom, meus amores, essa base tem como propósito ser uma base de acabamento semi-mate, cobertura média e de longa duração. Além de ter a proposta de hidratar a pele, também tem a proposta de controlar a oleosidade por até 24 horas. A fórmula dessa base conta com ácido hialurônico, óleo de rosas, vitamina B5 e vitamina F. Todos esses ativos juntos, meus amores, têm como função nutrir a pele, auxiliar na formação de colágeno e também tem ação antioxidante. A formulação dessa base conta também com niacinamida, que ajuda a controlar a oleosidade, melhorar a textura da pele, além de conter também FPS 30 UVA, mais proteção contra a luz azul. Ou seja, é um produto, meus amores, que além de embelezar, tem ativos que ajudam, né, a cuidar da sua pele. E eu tenho achado essas propostas muito interessantes. Eu acho que vale super a pena a gente investir num produto que não só ajuda a embelezar, mas também tem ativos que ajudam a cuidar da nossa pele. Essa base aqui, meus amores, tem uma cartela de 12 cores diferente da Hydraglow, que tem uma cartela de 17 cores. E eu vou confessar para vocês que eu achei essa cartela de cor, essa distribuição de cores um pouquinho confusa. Eu vou explicar aqui pra vocês. Na base Hydra Glow, que é a base anterior da Nina Secrets, são 17 tonalidades. A Daily Tint, que é essa que eu vou resenhar hoje aqui pra vocês, são somente 12 tonalidades. E o que acontece? A proposta da Daily Tint é de uma cor ser equivalente a dois tons da Hydra Glow. Tá um pouquinho confuso, mas agora vocês vão entender melhor. Por exemplo, na Hydra Glow eu uso a cor 95. Então eu fui dar uma olhada, né, na cartela de cores da Dali Tint para poder comprar minha cor. E quando eu fui ver isso, eu descobri que na Dali Tint, por exemplo, a cor 95, que é essa cor aqui que eu comprei, ela é equivalente à cor 90 e à cor 95 da Hydra Glow, entende? Ou seja, a marca diz que quem usa a cor 90-95 na base Hydra Glow vai usar a Dali Tint 95. E, gente, eu vou confessar pra vocês, eu não gosto muito disso. A facilidade de dar um erro na hora da pessoa comprar a base é grande, porque não é a mesma tonalidade. É uma tonalidade para duas cores de base. Então, geralmente, isso causa algum tipo de problema. Eu já vi isso acontecer no BB Cream da Vizela. Quem me acompanha aqui no canal há muito tempo vai lembrar disso. Eu até comentei que a cor número 7 ficava claro pro meu tom e a cor número 8 ficava escuro. E acontecia exatamente isso. Era uma cor equivalente para duas tonalidades da base mate vegana. O que a Vizela fez depois? Lançou, né, mais cores. Que hoje em dia eu uso o BB Cream na cor 7.5, que é exatamente a cor entre o tom 7 e o tom 8. Então, vamos lá fazer a resenha para ver como que vai ficar a cor 95 na minha tonalidade de pele. A embalagem contém 25 ml, aquela embalagem de bisnaga que vocês sabem que eu gosto bastante. Tem esse detalhe aqui abaixo que eu sempre falo com vocês, que acho importante também que você consegue ter uma noção da tonalidade da base, caso onde você for comprar não tenha o produto de mostruário. Além de ser uma embalagem bem bonita, ela é uma embalagem bem informativa. Aqui na frente já diz quais são as principais características e funções da base. Ó, vou começar aplicando ela desse lado aqui do rosto, ó. Ela tem essa textura, gente, cremosinha, mas ela dá uma leve escorrida, ó. Como vocês podem ver, ela dá uma leve escorridinha. Eu vou fazer a aplicação dela com o pincel Kabuki, tá? Vou pegar aqui o meu pincel e vou começar, ó, dando batidinhas, tá? Ó, dando batidinhas. Ela é uma base bem fácil de aplicar. Eu confesso pra vocês que eu estou ficando super mal acostumada e pro lado positivo, porque a formulação das bases hoje em dia são bases que estão sendo assim muito fáceis na hora de aplicar. Então eu tô gostando bastante, não é uma base pesada. Eu vou começar, ó, dando batidinhas na minha pele. Bom, meus amores, eu acho que já deu pra vocês perceberem, né, que esse subtom tá um pouco amarelado pro meu tom de pele. Eu não sei se vocês estão conseguindo perceber, tá? É uma base que eu consigo sim utilizar ela, fazendo contorno, aplicando um corretivo, mas é perceptível que esse subtom não tá muito próximo ao subtom, ó,
da minha pele. Perceba que o meu pescoço, o subtom tá um pouco mais quente do que o subtom da base. O subtom da base tá um pouquinho mais amarelado. Não sei se vocês estão conseguindo perceber essa diferença. Deixa eu aproximar um pouquinho mais, que eu acho que vocês vão conseguirem ver melhor. Olha a diferença aqui do subtom. Não é questão da base estar clara, é o subtom. Não está o subtom correto para o meu tom de pele. Ó, eu consigo utilizar essa base sim, óbvio, né? Mas é uma base que eu preciso fazer uma preparação de pele já intencional na hora de utilizar, porque ela não está exatamente do meu tom de pele. Vou aplicar aqui agora, ó, do outro lado aqui pra vocês, ó. Não precisa colocar muito produto. Ela é uma base, gente, sensacional, ó. Tá vendo? Você aplica ela com muita facilidade, dando batidinhas, ó. Bom, gente, agora que eu já apliquei essa base por todo o meu rosto, né, eu consigo dar minhas considerações finais. Vamos lá, primeiro ponto. Eu percebo que depois que essa base vai secando, eu não sei se é alguma função de Color Adapt, eu não sei, porque não tem isso falando na formulação dela, que ela tem essa função Color Adapt. Mas depois que ela seca, eu sinto que ela se aproxima um pouco mais da minha tonalidade de pele, tá? E eu quis mostrar isso pra vocês, porque eu sempre falo pra vocês, esperem a base secar, pra depois você descobrir se realmente é a sua tonalidade de base. Quando eu aplico essa base no meu rosto, ela tá bem, bem, bem amarela. Eu até mostrei pra vocês, ó, que a diferença do meu pescoço pro subtom do rosto tava bem diferente. Mas essa base, quando ela seca, ela dá uma adaptada ali e funciona. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Pra mim, a tonalidade de pele funciona ali, assim, na medida, sabe? Na medida. Talvez se eu tivesse a pele um pouquinho mais retinta, não funcionaria. Diferente da Hydra Glow número 95, que ela é exatamente da cor da minha pele. E eu não sinto que ela tenha essa mudança. Eu não sinto que ela oxida ou tenha essa adaptação na tonalidade da base. Não. Do jeito que ela tá, quando eu aplico no rosto, ela fica exatamente da cor da minha pele. Essa base tem uma textura super gostosa, gente. Eu confesso pra vocês que em questão de textura de base, de todas as bases que eu testei esse ano, a textura dessa base é que eu mais gosto. Ela tem uma textura muito levinha, porém realmente ela entrega essa cobertura média que a marca promete. Como vocês podem observar, fez essa cobertura bem uniforme. Eu dei somente uma camada, não apliquei muito produto. Ela aceita uma construção de camadas, porém eu não sinto a necessidade de fazer uma segunda camada. Com uma camada eu já senti que deixou um acabamento bem uniforme, bem bonito na minha pele. Como eu comentei com vocês, essa base tem uma textura bem gostosa e ela é uma base bem fininha, sabe? É, você aplica ela no rosto, parece que você não tem nada no rosto, e mesmo ela tendo essa proposta de ser uma base semi-mate, eu sinto que ela fica mais pra mate do que pra um aspecto mais viçoso, porque tem algumas bases que eu já trouxe até resenha aqui pra vocês, que tem como proposta de ser uma base semi-mate, porém ela fica com um acabamento mais molhadinho. E essa aqui eu sinto que o acabamento dela semi-mate já é mais mesmo pro sentido mate. E é uma coisa que eu acho interessante, já que a Nina já tem na linha dela a base Hydra Glow, que tem como proposta ser uma base mais hidratante e uma base mais viçosa. Então eu acho interessante sim ela ter uma base de acabamento mate ou semi-mate na sua linha de maquiagem, já que ela já tem uma base, né, com essa pegada de ser uma base mais hidratante, com um aspecto mais viçoso. E ela deixa um aspecto, ó, mais sequinho, que eu particularmente gosto bastante. Como ela é uma base muito fininha, ela deixa esse acabamento mais sequinho, porém super natural. É um outro ponto positivo que eu gosto muito dessa base. Ela deixa esse aspecto mais naturalzinho na pele, ó. Não sei se vocês conseguem perceber. Eu estou de maquiagem, estou de base, tá um acabamento mais sequinho, porém ela deixa um acabamento mais natural, como se eu tivesse, ó, acordado assim. E eu gosto muito. A durabilidade dessa base na minha pele me surpreendeu bastante. Justamente por ela ser uma base mais fininha, eu achei que ela não teria tanta durabilidade. E a marca cumpre o que promete sim, em questão de ser uma base de acabamento semi-mate e de longa duração. Porque essa base, ela fica ali na minha pele, gente, umas 10 a 11 horas sem precisar ficar retocando. Eu fiquei bem surpresa quando eu testei essa base, justamente por causa disso. O sensorial na pele é muito, muito, muito confortável. Era uma base muito levinha, muito fininha. Entrega um acabamento, uma cobertura que eu particularmente gostei bastante. É uma base que, se você quiser vir com um corretivo um pouquinho mais pesado pra fazer nessa parte aqui nas olheiras, você pode, que não vai ficar um aspecto carregado. Mas se você quiser vir com um corretivo um pouquinho mais levinho, você já tem uma cobertura, né, que a base te entrega, e esse aspecto mais natural.
Pra mim, meus amores, essa base tá super aprovada em questão de qualidade. Acho a qualidade dela incrível, tem um ótimo custo-benefício. Eu até dei uma olhadinha no site da época e tava R$40 esses dias, gente. Então, assim, é uma base que tá com custo-benefício maravilhoso, tendo em vista, né, que hoje em dia dificilmente a gente consegue encontrar produtos tão baratinhos. Então, essa base pra mim tá super aprovada. A única coisa que eu não gostei foi o fato de ter tonalidades que são equivalentes a 2 tons da linha anterior. Acho que a Nina poderia ter mantido 17 tonalidades, mas com essa formulação, acho que atenderia talvez um número maior de pessoas, porque como eu falei com vocês, eu não sei como que essa base fica na pessoa que usa a cor 90 e não sei também como ela vai se comportar em quem tem um tom um pouquinho mais retinto do que eu, que usa a 95, porque no meu caso ela tá na medida, sabe? Tá ali exato, mas talvez se eu talvez pegar um sol, alguma coisa assim, eu não sei se ela vai funcionar, mas ó, depois que ela seca, ela muda muito a cor dela. Então é um ponto também que vocês precisam se atentar. A tonalidade dela vai mudar depois que você aplicá-la no rosto. Depois que ela entra em contato com o teu rosto, ela dá uma mudada boa. Vocês viram aí, eu mostrei pra vocês que ela tava bem amarela. E agora, ó, ela tá bem próximo à tonalidade do meu pescoço. Pra mim tá aprovado em questão de qualidade. É uma base maravilhosa. Acho que vale super a pena o investimento. Se você quer uma base mate, mas quer uma base confortável, pode comprar essa base aqui que você não vai se arrepender. Por hoje é só, meus amores. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. O link de onde você encontra essa belezinha vai estar na descrição. Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo. E já deixa nos comentários aqui abaixo qual a próxima base vocês querem ver de resenha por aqui.